a Mariana de Campos Mendonça e o psicólogo Ricardo Moretson. Bom, inicialmente, nós gostaríamos de agradecer a todos aqueles que colaboraram para que esse evento pudesse se realizar. Em especial, a gente gostaria de citar o nome de algumas pessoas. São alguns deles, os colegas, colegas psicólogos também, que no início dos nossos trabalhos na comissão organizadora estiveram presentes e colaboraram com ideias, com discussões. São eles a psicóloga Fernanda Otônio de Barros, a psicóloga Lúcia Montes, a psicóloga Kátia Botelho e o psicólogo Wilson Soares Leite. A gente gostaria também de agradecer aos funcionários do Conselho Regional de Psicologia por todas as ajudas que foram fornecidas. Também a Ana Maria Lopes Chagas Fernandes, pela gentileza de acompanhar a nossa convidada argentina, professora Maria Martina Cazulo. Gostaríamos de agradecer também antecipadamente a todos os nossos palestristas que souberam entender a nossa proposta e gentilmente aceitaram fazer parte dessa jornada que teremos pela frente aí hoje, amanhã e sábado. Eu passo a palavra então para o psicólogo Ricardo Figueiredo Moretson, que é presidente do Conselho Regional de Psicologia da 4ª Região, para que seja feita a abertura da nossa jornada. Boa noite. Inicialmente, gostaria de agradecer a presença de todos vocês que acolheram nosso convite para estarem aqui participando conosco dos trabalhos nesses 3 dias. E eu vou fazer a abertura dessa jornada lendo um texto para vocês que eu produzi para a abertura aqui hoje. A primeira jornada mineira de psicologia veio sob o signo da subjetividade, conhecimento e história, o futuro da psicologia. Por que falar sobre a subjetividade, a produção de conhecimento e o movimento histórico para traçar as possibilidades de inscrição da psicologia no terceiro milênio? Voltemos o nosso olhar para a atualidade. Os tempos de hoje se caracterizam pela fragmentação de um sentido que, não mais unívoco, revela uma multiplicidade de direções sobre o ser. Diversas teorias sobre o comportamento humano produziram uma pluralidade de conhecimento sobre o tema, causando a dispersão dos valores, o sem sentido e o fim de antigas ilusões, a de que o homem teria uma direção unívoca que lhe garantisse o encontro com o bem. Esse fenômeno de fragmentação se expande em todo o planeta. Basta olharmos as manchetes de jornais para nos depararmos com a expressão de uma falência na eficácia de certos valores morais publicamente estabelecidos, manifesta tanto no cotidiano, através dos comportamentos individuais, quanto na vida política, econômica e social. Com o discurso da ciência, a veiculação da produção de conhecimentos numa velocidade escandalosa, publicando diuturnamente e contraditoriamente em cada especialidade científica um sentido diferente sobre o bem e o melhor. Percebemos o descrédito de antigos valores, provocando a diluição das certezas e a sensação de uma falta de sentido, onde, paradoxalmente, tudo faz sentido se bem argumentado. Há quem diga que estamos no império da chamada cultura do narcisismo. O ideal se transforma em ideal de cada um, num descompromisso com o laço social,
promovendo a expansão de uma razão cínica que explora a distância entre os princípios morais e a sua prática, ou seja, a razão a serviço da conveniência do particular. Um tempo do vale quase tudo, pois há argumentos viáveis que cumprem o propósito de desresponsabilizar o sujeito do grande projeto que é o da civilização, produzindo um certo caos social e subjetivo, apesar da sua coerência racional. É neste contexto que a discussão sobre a subjetividade ganha relevo, confrontando as diversas correntes do pensamento contemporâneo que, por sua vez, também revelam seus sinais de crise. Como já foi afirmado diversas vezes, momentos de crise em que a antiga ordem já perdeu seu valor são os mais fecundos, pela discussão que instauram, pela busca de alternativas e por estimularem o surgimento de algo novo. Esta jornada se inscreve no contexto do debate sobre a subjetividade como um exame da contribuição da psicologia enquanto produção de conhecimento, na medida em que seus desdobramentos permitem a formulação de uma prática comprometida com o resgate do movimento histórico de formação cultural e ético da contemporaneidade. Creio não ser necessário falar da importância do pensamento psicológico para a cultura ocidental moderna e para o nosso tempo. Não só porque inaugurou um novo campo do saber, mas porque transpôs essas fronteiras, exercendo sua influência em outros campos e até mesmo na vida cotidiana, através da vulgarização de seus conceitos. A relação do homem com o mundo e consigo mesmo muda de perspectiva a partir da intervenção do psiquismo, que, embora nem sempre considerada em sua plenitude, visto que é impossível tal realização, não pode mais ser ignorado. A importância do pensamento psicológico em nosso universo cultural deriva também do fato de que, embora referidos a um determinado campo de saber e a teorias próprias deste campo, articulam suas formulações a outros campos: história, antropologia, filosofia, direito, educação, política, biologia, tecnologia, trabalho, física, trânsito, esporte, saúde, arte, religião, literatura e outros, provocando sua expansão, áreas de conexão, formando cultura e se caracterizando como um pensamento interdisciplinar na medida em que afeta e é afetado por outros campos do saber. Um dos sintomas da crise do pensamento contemporâneo é a especialização do saber em disciplinas que pouco se comunicam entre si e internamente a cada uma delas, entre correntes que muitas vezes fazem questão de se ignorar. Isso se observa dentro da psicologia também, filha da modernidade e, neste sentido, sujeita a unilateralizações que a razão moderna impôs. Pode-se observar que a psicologia sofreu no seu processo constitutivo, enquanto ciência, o desenvolvimento de psicologias particulares, ligadas a campos específicos que criam o seu próprio público, dificultam um debate mais amplo e um enriquecimento teórico que daí decorre. Em consequência, essa especialização tem afastado a psicologia da discussão de questões centrais à nossa sociedade e ao nosso tempo. O isolamento conduz à esterilidade, pois limita os questionamentos, cristalizando concepções que passam a compor um quadro de crença em relação ao qual resta apenas a possibilidade de adesão. Como já foi dito, a longo prazo, as palavras são tomadas pelas coisas e já não conseguimos perceber claramente com que realidade estão relacionadas. Além disso, os psicólogos revelam sua responsabilidade na crise social quando se aninham em grupos fechados, seja de que escola for, ortodoxo ou não, como alternativos também, em sua teoria e em sua prática, desconhecendo a preocupação de inserção da psicologia na discussão mais ampla do mal-estar da cultura, onde ela se defronta com outros saberes. O nosso mal-estar na cultura é hoje o da diluição das certezas, da dispersão de valores, da decadência de uma determinada ordem. A discussão dessas questões em um terreno onde se cruzam diferentes campos do saber
ganha, portanto, uma importância renovada. Apesar das especializações que a razão moderna trouxe, que culminaram no encerramento de cada disciplina em si mesma, propomos aqui estabelecer no campo da psicologia um espaço para a discussão dessas questões. De fato, importa que o campo de debate foi aberto. Neste mês de novembro, o Conselho Regional de Psicologia promoveu uma série de jornadas em todas as regiões de Minas, descentralizando o projeto de discussão, apostando na transmissão do conhecimento sobre as questões que atravessam a psicologia na nossa contemporaneidade, para além de suas montanhas, para além das fronteiras da Serra do Curral, desencurralando o pensamento psicológico de suas amarras ideológicas específicas, estabelecendo um amplo debate sobre a psicologia no contexto social de Minas Gerais. Através desse diálogo, pretende-se inserir a psicologia no debate amplo que se trava atualmente sobre a subjetividade e a cultura. A intenção é mostrar não apenas o que a psicologia tem a dizer sobre o tema, como também indicar seu papel por sua própria especificidade como disciplina que estuda as diferenças vividas pelos homens como seres sociais e na formulação de uma ética, neste tempo que precede a formação da sociedade do terceiro milênio. Ao centrarmos o estudo sobre o tema da subjetividade, estabelecemos um recorte no campo da psicologia. Não se pretende, entretanto, levar a efeito uma interpretação exaustiva desse tema, mas destacar os principais pontos de sua argumentação no sentido de estabelecer um diálogo com algumas correntes do pensamento contemporâneo da psicologia que participam do debate atual sobre a subjetividade. O risco da escolha desse procedimento é o do reducionismo, mas, como sabemos, o maior reducionismo é o que propõe um discurso que pretende dar conta das questões relevantes a partir unicamente do seu próprio ponto de vista. No folder que convidou vocês a essa jornada, podemos ler que, abre aspas, fechando as diversas jornadas que se espalharam pelas Minas Gerais, a primeira jornada mineira tem como tema a subjetividade que é possível entrever como conhecimento construído pela psicologia em seus 100 anos de história. É nessa herança teórica e prática que se espalhou, se transformou e que continua viva pelas várias áreas de trabalho do psicólogo que haveremos de encontrar qualquer alento para nos interrogarmos pela possibilidade de uma psicologia futura. Fecha aspas. Ainda não poderíamos estabelecer o paradigma do pensamento futuro. Ainda não pode ser chamado de uma cultura, mas é, sem dúvida, uma postura crítica e, sobretudo, ética. E é neste sentido que convidamos a todos vocês para participarem dessa discussão que, para além de fechar as diversas jornadas que se espalharam pelas Minas Gerais, pretende promover a abertura de um processo amplo de discussões. A primeira jornada mineira de psicologia, subjetividade, conhecimento, história, futuro da psicologia, está aberta. Obrigado. Bom, antes de a gente poder dar sequência aos trabalhos, eu gostaria de, particularmente, fazer um agradecimento especial à Mariana e ao Júlio Flávio, que, junto comigo, a gente compôs essa comissão organizadora. Acho que sem essas duas pessoas não seria possível esse evento estar sendo realizado. E gostaria de estar convidando a todos vocês para que, após os trabalhos do dia de hoje, nós vamos estar promovendo um coquetel. Sei que não foi possível incluir esse coquetel no folder, mas nós, o Conselho, está convidando a todos os presentes para um coquetel que vai estar acontecendo no Salão do Conselho Regional de Odontologia, que fica ali na Avenida do Contorno, 7556. É contorno quase esquina de Olegário Maciel. E este coquetel tem como objetivo, para além da abertura da nossa jornada, servir também para o espaço de lançamento
de uma publicação que o Conselho está fazendo hoje à noite, que são cadernos com o título de Seminários da Psicologia. São os seminários que foram produzidos pelo Conselho Regional de Psicologia através das suas câmaras de psicólogos da saúde e de psicologia educacional. Então, o convite tá feito, esperamos todos vocês após o encerramento dos trabalhos de hoje. Bom, para dar sequência, eu gostaria de convidar a nossa palestrista de hoje, Denise Bernuzzi de Santana, professora do Programa de Estudos Pós-Graduados em História da Psicologia de São Paulo. Autora do livro Políticas do Corpo, da editora Estação Liberdade. Só uma retificação, a Mariana está me chamando a atenção, não sei se eu estou na dúvida, mas como se eu tivesse a história da psicologia, não é isso. A Denise é professora do Programa de Estudos Pós-Graduados em História da PUC de São Paulo. Boa noite. Eu acho que o engano, às vezes, eu mesmo faço, porque eu sou da história, mas nem tanto. Quer dizer, eu faço uma abordagem histórica, eu acho que isso vai ficar um pouco claro para vocês aqui hoje, mas eu faço uma tentativa de fazer história dos modos de subjetividade, e não é à toa que o meu trânsito com a psicologia tem sido cada vez maior. E isso, para mim, em primeiro lugar, é uma honra, e eu gostaria de aproveitar e continuar essa fala dizendo que é um imenso prazer estar aqui hoje. Eu fui convidada a sair dos meus arquivos do século XIX, o que eu faço com muito prazer, porque eu tenho poucas oportunidades de falar das coisas que me incomodam bastante para uma outra área, fazendo relações com a minha área, ou melhor, com a área onde eu estou mais constantemente nos dias de hoje, que é a área de história. Portanto, eu gostaria de dizer que é uma honra, é um prazer, e agradeço com muita satisfação esse convite e parabenizo bastante a todos que tiveram a iniciativa de propor a temática dessa primeira jornada e todo o processo de elaboração da jornada, que me pareceu bastante interessante. Na verdade, eu vou ler um texto, mas em alguns momentos eu vou parar de ler e vou dar alguns exemplos. Isso é para vocês não acharem que eu consigo ler um texto até o fim. Eu, às vezes, me proponho a ler um texto, mas no meio do texto eu paro e dou alguns exemplos. Então, não se assustem se eu parar e depois eu voltar a ler. Eu começo a ler para não me perder muito, perder a inibição, mas na metade do texto eu acho que eu poderei falar sem ler o texto. Meu ponto de partida é um incômodo. Esse incômodo eu estou tentando partilhar hoje aqui com vocês, mas eu acredito que não é um incômodo só meu, né? Esse privilégio às avessas não é apenas meu. Eu estou falando de uma espécie de paradoxo que nós vivemos nos dias de hoje, é dele que eu gostaria de partir, que eu poderia explicar da seguinte maneira. Por um lado, nós vivemos uma inflação galopante de imagens e de discursos que falam do prazer, de mais e mais bem-estar, do fim dos sofrimentos, da valorização do corpo, da valorização da sexualidade, da expansão da subjetividade, mas, ao mesmo tempo, nessa mesma sociedade, nós vivemos explorações e agressões corporais em série, a banalização e a massificação da dispersão corporal nos laboratórios, na pornografia, nos hospitais, ou ainda no cinema, quando o detalhe anatômico se destaca de um corpo cuja integridade nos é inacessível. Vivemos sob a ênfase de novos e melhores cuidados com a saúde e, ao mesmo tempo, sob o acúmulo de novas ameaças que antes nós não conhecíamos. Não estou falando só da AIDS, eu acho que existem outras ameaças que são realmente novas.
Adulamos o corpo nas academias, nos spas, nos salões de rejuvenescimento, mas também o esgotamos no cotidiano urbano do trabalho ou mesmo de lazer. Dezenas de publicações sobre a sexualidade e a saúde, que tomam conta nas livrarias, falam da importância de liberar o desejo, de expressar o corpo, de conhecer nossa subjetividade e também nossa saúde, mas, ao mesmo tempo, há uma grande dificuldade em delimitar as fronteiras dos corpos, em saber onde começam e onde terminam os cuidados com a aparência física e com a saúde, porque hoje não tem mais idade para começar nem para acabar de se cuidar e de ter preocupação com o corpo, não é? Eu acho que há 40 anos atrás, isso é recente, portanto, qualquer revista feminina que vocês pegassem, vocês iriam ver que os cuidados corporais se restringiam às mulheres de uma determinada faixa etária. Hoje, ao contrário, a tendência é expandir essa faixa etária e dizer que não há tempo para começar nem para terminar o trabalho sobre o corpo, sobretudo o trabalho da saúde e do rejuvenescimento. É disso que eu estou falando. Nós nunca sabemos também onde começa e onde termina o desejo pelo corpo, o desejo fundado exclusivamente na sexualidade ou no indivíduo isolado do mundo. Ou seja, nós vivemos sobre o reino e o padecimento do corpo, sobre o elogio e, ao mesmo tempo, a violação da sexualidade e da subjetividade. Primeira consequência e também primeira causa dessa espécie de paradoxo é a transformação desses temas que o corpo abrange, daqui para frente eu estou chamando de corpo não só o biológico, mas também o psíquico, esses temas seriam sexualidade, saúde, beleza, etc., a transformação desses temas em objetos de pesquisas de áreas muito diferentes, sobretudo, da biologia e da medicina. Ora terrivelmente aviltado, violentado, comercializado, ora extremamente adulado, o corpo, desde os anos 70, tornou-se um objeto de estudo importante para as diversas áreas das ciências humanas. Ele sai da sombra, da biologia e da medicina, sobretudo a partir dos anos 70. Eu acho que esse movimento é mais antigo, ele vem do final do século XIX. Alguns filósofos, como Nietzsche, foram, de certa maneira, pioneiros nesse sentido, mas é a partir dos anos 70 que nós temos, como se disse na França, uma espécie de corporeísmo, ou moda do corpo, onde a sociologia vai falar de corpo cada vez mais, teses serão escritas sobre corpo na antropologia, e quando se fala de corpo, a partir de então, está se falando em corpo biológico e corpo psíquico. Como se após décadas de repressão e de reclusão, o corpo tivesse ganho direito incondicional e internacional de expressão, se tornando um grande sensível que abarca o biológico e o social, o psíquico e o físico. Primeiro ponto a ressaltar a partir daí. É verdade que diversos cuidados corporais, que no tempo de nossas avós eram considerados um pecado, ou signo de uma mundanidade viciosa, contrária à religião, e a moral virtuosa, funcionam hoje como um passaporte de ingresso ao mundo do trabalho, da produtividade e da saúde. Segundo ponto a sublinhar. É verdade também que, principalmente após os anos 60, vivemos um intenso processo de liberação sexual, de liberação feminina também, que tendeu a fornecer ao corpo uma legitimidade outrora desconhecida. Entretanto, se observarmos com mais atenção essa proliferação de discursos e de imagens sobre a saúde, o bem-estar e a beleza, nós veremos, em primeiro lugar, que estamos numa situação, de certo modo, hilária. Na mídia, por exemplo, o que vemos primeiro, como eu já disse, é o detalhe anatômico e o ideal da forma, e não o corpo em seu conjunto, com seu peso, sua espessura, sua idade, sua materialidade orgânica. Diversas imagens do corpo no cinema, na televisão, nas revistas, mostram com uma riqueza invejável de detalhes o que é um órgão, como ele funciona, ou ainda uma célula, um gene, ou ressaltam uma parte do corpo como o ombro musculoso do Schwarzenegger, essa imagem sempre me vem à cabeça, aquele ombro com aquelas veias saltando, detalhe anatômico, né? Mas quanto mais essas pequenas partes crescem na tela ou no papel, maior se torna a nossa dificuldade em vê-las no conjunto do corpo, em vê-las como parte de um corpo em suas relações com o mundo e os demais corpos. Situação hilária, tal qual quando nos mostram uma tomografia, no caso de não ser médico, por exemplo. Se bem que talvez para médico também seja hilária, não sei. E nós não conseguimos reconhecer numa tomografia nem o corpo, que dirá o humano, né, no seu conjunto. E, no entanto, a tomografia mostra um pedaço de corpo.
Na verdade, o corpo se despe e se expõe hoje mais frequentemente do que no passado, mas esse gesto não é forçosamente uma garantia de que ele tenha ganho distância em relação à ambição de tornar suas partes bens em alta no mercado. Isso não é nenhuma novidade, eu acho que todos pressentem isso e vivem essa condição. E a comercialização do corpo viola hoje não só o que se chamou de silêncio dos órgãos, mas também o silêncio das células e dos genes. Ora, desde meados desse século já sabíamos que através da física e da genética a matéria havia sido revelada. Assim, o corpo não poderia escapar a esta tendência que, no limite, ambiciona transformá-lo em pura forma, como se fosse possível esticar todas as suas dobras, iluminar toda a sua materialidade, transformando em superfície sem rugas e, portanto, sem passado. Uma ruga é uma marca do passado, entre outras coisas, né? Onde tudo possa ser lido, reconhecido, como se tudo virasse uma extensa membrana, sem conteúdo, como uma pele de cetim prometida pela cosmética. Mas desse modo sem passado, não haveria futuro, nem promessa possível, e nem distâncias a percorrer, pois numa superfície plana e sem segredos, o lá e o aqui se equivalem. Assim, um coração, um rim, uma membrana, uma ideia, tudo se torna passível de troca, de manipulação, de transplante, de venda, contribuindo para que o corpo seja mais e mais dispersado no circuito global. Hoje, pedaços do corpo circulam junto às demais mercadorias, na medida em que ele é dividido em partes microscópicas e que estas, liberadas das antigas fronteiras religiosas, morais e, atualmente, até mesmo genéticas, podem misturar-se com outros corpos e com objetos, servindo a interesses os mais diversos. Em Londres, a recente exposição da arte contemporânea, chamada Sensation, saiu um caderno mais domingo passado sobre ela. Essa exposição está inserida justamente nisso que eu estou apontando aqui, ou seja, a falta de fronteiras entre os corpos, os sexos, as raças e os gêneros, manipulados pela engenharia genética. Animais híbridos, crianças mutantes, móveis, grávidos, monstruosidades banalizadas no mundo da ciência e agora trabalhadas por dezenas de artistas contemporâneos. Exagero de artistas, a gente poderia perguntar. Não, basta folhear uma dessas revistas de vulgarização científica que, aliás, proliferam aos borbotões. Eu quero abrir um parênteses, porque eu estive em Belo Horizonte em julho do ano passado e eu descobri, eu nunca sei o nome da rua, mas eu acho que é perto da Getúlio Vargas, eu descobri uma... parece uma publicidade isso, mas enfim. Eu descobri uma loja de revista onde tem várias revistas, vocês devem conhecer, várias revistas importadas de vários países e várias revistas brasileiras. Eu fiquei impressionada, porque como elas estão separadas por países, quem for até lá vai perceber a quantidade de revistas de vulgarização científica, né? Como elas estão numa separação por temas, às vezes, é fácil observar isso. E qualquer uma dessas revistas vai ilustrar um pouco essa dispersão corporal que eu estou tentando caracterizar. Nelas, o que a gente vê? Por exemplo, eu posso dar outros exemplos depois, eu vou dar alguns mais rápidos, né? Nós vamos ver várias relações entre o corpo humano, e eu poderia dizer entre corpo, eu estou incluindo subjetividade, eu não estou excluindo, ao contrário, entre corpo humano e corpo de outros seres. Mas, ao invés de relações, melhor dizer contaminações, colonizações, nas quais se anuncia uma era que visa, por exemplo, produzir, esse é um exemplo, porcos humanizados, pois neles seriam incorporados genes humanos, fazendo destes animais em vida verdadeiros armazéns de víveres para o uso do homem. Fatos que em nada devem à ficção científica, nem às feiras de exotismos medievais. Um outro exemplo, que é extremamente esdrúxulo, mas saiu no jornal chamado Courrier International, que é um jornal semanal francês, no mês de setembro. E a capa do jornal, inclusive, é a foto desse híbrido. É uma barata que a Motorola retirou as asas e colocou um chip no lugar. E essa barata, com esse chip, quer dizer, esse híbrido tecnológico orgânico, ela pode servir, veja bem, tornar uma barata útil. Ela pode servir para descobrir pessoas que ainda estão vivas nos escombros, né? Então, solto as baratinhas
equipadas, elas vão lá e descobrem as pessoas. Então, assim, eu achei o limite mesmo da noção de produtividade, né? Até a barata se tornou produtiva, útil. Existem vários exemplos. Como se essas quimeras não existissem apenas nos circos, não é? Mas a gente poderia, eu estou aqui falando essas coisas, a gente poderia retrucar. Mas tudo isso é feito em nome da vida. No caso das baratas, elas estão descobrindo as pessoas que estão... Elas podem salvar vidas. No caso dos porcos, eles podem salvar vidas, né? Portanto, tudo é feito em nome da vida. Pode-se retrucar que todas essas experiências são necessárias porque elas contribuem para curar várias doenças, ou ao menos controlá-las. De fato, isso ocorre. Isso é verdade. E é uma verdade que acompanha a ciência há séculos, sobretudo a medicina. Tudo tende a ganhar foros de legitimidade em nome da vida, da expansão da vida, do aumento da vida. Argumento, porém, que ontem e hoje sempre foi insuficiente. Não basta argumentar pela vida se não se democratiza o conhecimento sobre os tipos de vida que estão sendo criados, suas finalidades, seus circuitos comerciais, etc. Não basta colocar a vida em moda. Às vezes parece que isso se tornou possível, né? Não basta fazer um longo discurso favorável à vida, incluindo até mesmo a expansão da sensibilidade, porque esse argumento já serviu e pode servir aos mais diferentes fins. A gente não pode esquecer que os médicos nazistas, e não só os médicos, alguns artistas nazistas, tinham discursos belíssimos, afirmando, sublinhando e, além do mais, defendendo uma raça mais sensível, com uma subjetividade mais complexa, né? E, portanto, eles estavam defendendo a vida. Nós temos outros exemplos na história que o nazismo é o mais midiático. O que quero dizer é que precisamos conhecer os meios que geram a vida e a rede de interesse que cada laboratório, consultório, empresa, que são potencialmente ou realmente geradores de vida, estão inseridos. A alienação não acabou com a apregoada globalização, melhor seria dizer que ela mudou, porque também é histórica. Como veremos, ela está menos calcada num futuro, hoje desacreditado, do que no próprio presente. Ela aparece menos no momento em que temos que responder à questão para onde vamos do que naquele em que precisamos saber onde estamos. Talvez um corpo hospitalizado seja o exemplo mais radical deste não saber onde se está, que hoje me parece um problema global. O sangue, por exemplo, um corpo hospitalizado, o sangue do hospitalizado que corre nas máquinas, supondo que ele esteja ligado às máquinas, esse sangue não está nem no corpo nem nas máquinas, ele está em trânsito. O organismo do hospitalizado ingere remédios cuja composição ele desconhece. Esse corpo é manipulado e decodificado por equipes cujo saber escapa completamente do conhecimento do paciente. Aliás, essa alienação do paciente no hospital não se limita ao paciente. Ela diz respeito à alienação social que nós vivemos em relação ao que ocorre dentro de um hospital. Eu me lembro de um caso que foi um pouco anedótico, pelo menos os jornais trataram assim, mas eu acho que serve claramente para dar noção dessa nossa alienação em relação ao que se passa no hospital, e, sobretudo, em relação aos jornalistas aqui no caso. Não sei se você se lembra, foi neste ano que morreu o Frei Damião, e desde que a notícia da sua última internação começou a circular em Recife, um boletim chamado... Um boletim chamado Damiânico passou a narrar diversas gafes que alguns jornalistas cometeram toda vez que era preciso informar sobre o estado de saúde do dito Frei. As gafes foram mais ou menos estas, eu tenho algumas aqui. Então, tinha que dizer da situação do Frei, o jornalista dizia: a situação do Frei Damião é muito grave, mas ele passa bem. Outra: Frei Damião está em morte vegetativa. Depois, Frei Damião permanece em coma artificial. E a última: caso piore, Frei Damião vai entrar na tubulação. Bom, para além do aspecto desastrado dessas frases, o que espanta é o fato delas expressarem um desconhecimento que, longe de ser exclusivo aos profissionais da mídia, atinge a maior parte da população. Fora dos círculos médicos, pouco se sabe sobre o funcionamento de toda a tecnologia empregada nos hospitais para o prolongamento da vida. Ignora-se em grande medida o que ocorre com os pacientes em coma, ligados à máquina.
À primeira vista, eles estão dormindo profundamente, mas não acorda, mesmo se a gente sacudir. Na verdade, toda situação similar ao coma do Frei Damião desafia não apenas nossos padrões éticos, mas também nosso vocabulário. Faltam palavras para nomear estes pacientes, vivos num certo sentido e mortos em outro. Falta entendimento e formas de expressão capazes de dar conta dessa espécie de terceiro tipo de vida garantida pelas tecnologias hospitalares. Falta, enfim, critérios para pensar sobre esta existência em que o indivíduo, seria ainda o indivíduo, repousa sobre um não lugar entre a vida e a morte. Evidentemente, ficar entre a vida e a morte não é uma possibilidade nova na história da medicina, e a gente encontra isso desde o Egito Antigo. Mas, graças ao desenvolvimento tecnológico sem precedentes desse século, essa possibilidade ganhou uma duração, ela ganhou um espaço. Ficar entre a vida e a morte toma meses, às vezes, né? Que isso é inusitado. Assim, o espaço entre a vida e a morte, que tradicionalmente tendia a ser breve, se dilatou ao ponto de criar uma nova situação, constrangedora, aliás, aos familiares e amigos do paciente, que passam a viver também numa espécie de terceiro estado. Nem estão totalmente em luto, nem podem comemorar verdadeiramente a volta à vida. Na verdade, o corpo hospitalizado vem nos colocando cada vez mais claramente diante de toda uma panóplia de máquinas, aparelhos, produtos químicos, saberes, códigos, estatísticas, que nutrem o trabalho científico e o lucro de grandes startups e laboratórios, porque os laboratórios farmacêuticos que produzem, portanto, os remédios, muitas vezes eles não são autônomos, e quem gera esses laboratórios são grandes empresas que são conhecidas no mundo inteiro, e elas são chamadas de startup. Podemos partilhar do sentimento de dor que aqueles corpos nos hospitais exprimem, mas permanecemos alheios à compreensão sobre as ações médicas. Eu espero que agora a voz saia, que nem o sangue lá da máquina, não é? E se espalhe. Podemos partilhar, então, do sentimento de dor, mas não podemos partilhar desse saber em relação à tecnologia. A internação hospitalar já foi reconhecida por médicos e diversos pesquisadores como sendo uma ruptura na vida de cada indivíduo que, se transformado em paciente, deixa de ter direitos sobre seu corpo e se vê separado abruptamente da vida cotidiana, que dia a dia construía e reconstruía sua subjetividade e que agora é interrompida. No hospital vive-se uma espécie de zona atemporal, em que é flagrante a ausência de imagens e sonoridades típicas do mundo exterior. Essa ausência de imagens familiares acentua a perda de referências e o sentimento de abandono. Muitas vezes os visitantes são admitidos a conta-gotas. E se pensarmos nas UTIs, esse aspecto desolador ganha contornos mais graves. Esses locais em que o combate entre a vida e a morte parece mais agudo, nesses locais os pacientes deitados em seus leitos parecem diminutos diante de toda a aparelhagem a qual eles estão ligados. De todo modo, corpos em coma e corpos anestesiados parecem ter suas diferenças de sexo, idade e profissão anuladas em favor da condição de paciente. E é aqui que eu queria chegar, porque, na verdade, esse corpo da espera, o corpo do paciente no hospital é um corpo da espera. Ele está esperando um remédio, ele está esperando um diagnóstico, ele está esperando sair, né? Ele fica na espera. Esse corpo da espera, que é dispersado, ele está em toda parte, porque ele está nas máquinas, ele está sendo completamente vasculhado por outros que ele mal conhece, não é uma situação específica do hospital. É lá que ela é radicalizada, talvez, mas ela não é específica do hospital. Eu ousaria dizer que algo semelhante ocorre em outros lugares, cada vez mais, das nossas grandes cidades, como, por exemplo, os aeroportos, né? Eu acho que hoje eu pude testar isso, porque eu tive esse privilégio de vir avião até aqui. E é como lá em São Paulo a gente diz: ah, você é mineira, você chega antes da hora. Meu pai é de Belo Horizonte. Talvez seja isso, não sei. O que eu gostaria de dizer é que eu cheguei, de fato, muito cedo no aeroporto. Fiquei esperando no aeroporto. E confirmei o que eu havia escrito aqui, que, na verdade, é isso. Acho que o aeroporto também é um lugar, de certo modo, semelhante ao hospital, na medida em que você, em primeiro lugar, espera. Em segundo lugar, você está alijado, você está separado da sua bagagem. Em terceiro lugar, você entrega o corpo
de certo modo, né? É, quando você voa, você não tem controle sobre essa direção. Eu acho que existem muitas outras semelhanças. O próprio lugar, aeroporto, que é um lugar separado da cidade, que é um lugar como hospital globalizado, extremamente solidário à tecnologia, né? Já visto que é o lugar do avião. É, então, existem vários aspectos interessantes que eu não desenvolvi, mas eu só aponto um pouco desordenadamente entre esses dois lugares. Eu acho que haveria outra comparação a ser feita com os shopping centers, que também são separados da cidade, que também têm um tempo próprio, etc. Né? Mas isso eu deixo para vocês refletirem, porque eu só estou apontando e eu também não desenvolvi. A própria cidade é um corpo dispersado. Eu acho que a cidade de São Paulo, eu conheço mal Belo Horizonte para falar dela, mas a cidade de São Paulo é um dos exemplos, talvez, lapidares para falar desse corpo dispersado e violado, mas, ao mesmo tempo, adulado, num certo sentido. Né? Uma cidade onde não existe mais essa noção de centro e periferia, onde a periferia vaza sem parar para todos os lados, e nós encontramos nódulos endurecidos cada vez mais, que são esses bunkers, não é? Essa espécie de bunker de consumo, de moradia e de lazer, privados, que oferecem a segurança que, eu diria, a cidade não oferece. Não é? Toda essa dispersão, que inclui corpos humanos, corpos da cidade, demandando o consumo cada vez maior de terapias e medicamentos os mais diversos, padece, ao meu ver, de uma carência de espaço-tempo. Eu vou insistir que trata-se de um espaço-tempo que possibilite a cada indivíduo saber com precisão onde ele está, sobre que solo ele está pisando. Acontece que, para ver onde nós estamos pisando, de certo modo, preciso parar, desacelerar, olhar para os lados, inclusive para o chão. Ora, numa época apaixonada pela velocidade ainda e pelas sucessivas liberações do homem em relação ao seu peso, à sua condição material, à sua condição genética, liberação total, né, me parece que o mais difícil é resgatar a simplicidade do gesto de ver onde estamos, porque ela implica em ver os laços com os espaços que ocupamos. Mas me parece que sem esse gesto fica mais difícil ver as relações entre as coisas. Eu vou dar um exemplo. Foi difícil para mim ver isso. Eu falo aqui assim com essa facilidade, mas até hoje eu mal vejo. A intensa proliferação de discursos e imagens sobre o corpo está relacionada, por exemplo, a uma indústria do cosmético que, por sua vez, imaginem um pedaço de uma rede, que, por sua vez, se liga às pesquisas de ponta da bioengenharia, que, por sua vez, se relacionam às indústrias farmacêuticas e que, por sua vez, exaurem o corpo das florestas. Há um pedaço de rede aqui. O mais difícil hoje, em qualquer setor que nós estejamos, me parece, é ver, quando eu digo ver onde estamos, é ver a rede, é ver a trajetória. Né? Quando você conhece alguém, você se depara com um objeto, é saber dessa trajetória. Não, é? Não para onde ele vai. Eu acho que isso não é mais o desafio. Já foi. Não é? Inclusive, esse desafio tem a ver com a crença no progresso, que foi muito forte no século XIX e foi muito, muito forte até a Segunda Guerra Mundial. A própria crença no progresso se desmorona, sobretudo após a bomba atômica. Então, o fundamental e o grande desafio é ver essas coisas no presente, como elas se relacionam, em que rede elas estão. Não é quase dizer, diga em que rede você está e eu te direi quem você é. Mas em que rede? Quais são as relações? Ora, eu acho que muitos de vocês conhecem a filosofia, uma parte da filosofia que vem desde os estoicos, passa por Spinoza, chega a Nietzsche e depois é valorizada, de certo modo, e retrabalhada por Deleuze e por outros autores, ela trabalha justamente com isso. É preciso que nós valorizemos ou... É preciso que nós, para conhecer alguma coisa, tenhamos em mente as relações, ou os acontecimentos. Acontece que, para ter a visão dessas relações, esse é o passo mais difícil, esse é o passo mais complicado. Eu vou fazer, antes de finalizar,
um pequeno resumo histórico que, brincando, eu posso até chamar do carro de boi ou trem-bala, mas não é que eu vou lá atrás para vir para cá, eu vou fazer isso rapidamente, não de maneira linear, mas enfocando alguns pontos históricos fundamentais, e todos eles vão mostrar para vocês como é que, na história ocidental, eu estou falando bem da história ocidental, houve sempre uma tentativa de escapar dessa visão das relações, e houve sempre a tentativa de firmar o nosso conhecimento e a nossa visão e a nossa maneira de lidar com a vida nos termos da relação, como se fosse principal, primeiro, conhecer os termos, o sujeito ou o objeto, e depois ver o que são as relações. Isso não foi sempre assim. Se nós voltássemos no tempo, voltássemos à Idade Média, nós vamos encontrar um tipo de conhecimento e um modo de vida, e aqui é o momento que eu paro de ler, que eu me sinto mais à vontade, um modo de vida onde as relações são fundamentais para manter qualquer estabilidade e conhecimento no mundo. O homem medieval, sobretudo o medievalismo clássico do feudalismo ocidental, coloca para a sociedade que liberdade é um problema. Ser livre na Idade Média, aí vocês retomem um pouco as aulas lá do colégio, o servo da gleba, os nobres, os cavaleiros, né? Ser livre nesse mundo era um problema. Ser livre significava não ter ninguém para te proteger e ninguém para dar ordens. Ser livre era estar fora da rede de relações que mantinha a época medieval viva. Quem era livre? Os árabes e os judeus, na visão dos ocidentais, porque eles não estavam, eles eram independentes, eles não estavam presos a essas relações. Ora, além desse aspecto da rede de relações na Idade Média, a própria medicina e a maneira de tratar o corpo e os problemas todos, sejam eles da alma ou do corpo, se davam a partir de um conhecimento externo. Eles observavam a natureza, as estações do ano, os climas, a astrologia, o que a pessoa comeu, onde a pessoa mora. Enfim, eu estou falando da medicina hipocrática, mas estou falando também da alquimia. Todo conhecimento para você diagnosticar um problema do corpo ou da alma, ele vinha de fora. Em outras palavras, a dor, o sofrimento e os problemas corporais não eram considerados coisas que estavam dentro do indivíduo, eles eram coisas externas ao indivíduo, eles estavam na relação do indivíduo com a natureza. Por isso que a medicina hipocrática pergunta, com muito vagar, o que você comeu, onde você estava, e traça um mapa das relações que é extremamente complexo, porque nesse mapa é preciso casar todas as qualidades do sol, da lua, do momento onde ele estava, para você descobrir como deve se portar. Vocês vão falar assim, nossa, que maravilha. Não. Tem essa parte muito interessante para nós aqui. Acontece que, como todo momento e toda forma de conhecimento e de expressão da vida, existe uma fragilidade, existe um problema. O problema maior seria esse homem que é preso a essa rede, que não conhece o que a gente chama na modernidade de liberdade. É um homem que vive, portanto, como uma esponja em contato constante com o exterior. Ora, qualquer problema no exterior implica num problema nesse homem. Qualquer mudança climática, qualquer tempestade é imediatamente um problema para esse homem, né? Na modernidade, nós vamos superar essa fragilidade medieval, e na modernidade até hoje, por exemplo, nós estamos aqui. Se fosse na Idade Média, pô, se não tivesse vela, não poderia estar aqui. Aliás, se não tivesse energia elétrica, como é que eu estaria falando? Para tanta gente, estaria berrando, não poderia falar todo esse tempo que eu já estou falando, né? Então, a natureza, de certo modo, regia as relações humanas, porque a natureza estava relacionada, de fato, a essa vida humana. Quando nós entramos na modernidade, é isso que se rompe, né? Por quê? Porque a vida vai ser considerada, a vida humana, autônoma em relação a esse homem que estava preso ao reino da necessidade e agora se libera como uma mônada, como uma célula que sai fora, não é? Para sair fora, evidentemente, ele tem que dialogar com Deus e dizer, olha, esse lugar divino não pode ser o mesmo.
Agora, o homem não é mais feito à imagem e semelhança de Deus, ele não repete a obra de Deus na terra, o conhecimento não depende do que Deus pensa, saber não é vasculhar o que Deus está achando do mundo, agora conhecer é representar, ou melhor, reapresentar e não mais imitar a obra de Deus na terra, e para reapresentar você se coloca como sendo o homem que vai construir alguma coisa nova. E esse homem moderno é o homem da construção, é o mestre e possuidor da natureza, segundo os autores que estudam, inclusive, essa época. Né? Como vai ser o corpo e a vida? Não é mais dentro de uma rede? Os filósofos da época cartesiana vão chamar de relógio a vida, né? Com o seu mecanismo autônomo, ele funciona sozinho, independente da estação do ano, independente se faz chuva, se faz sol, não é? Ele está lá sozinho. Eu sou um relógio, você é outro. Todo mundo é um relógio, a natureza é outro. Deus é um grande comandante de relógios, mas cada relógio com a sua natureza e com a sua, aí a gente pode falar, com a sua individualidade ou com a sua subjetividade. Não é? Aliás, só se pode falar nesse momento em sujeito e objeto, porque houve essa cisão. O mundo agora é objeto de conhecimento para o homem. Ora, fragilidade, porque essas coisas não são novidades, mas eu gostaria de apontar sempre a fragilidade. Fragilidade desse momento de autonomia. Se ele é um relógio, evidentemente ele não pode parar. A fragilidade é exatamente essa. Quando você se coloca no lugar de Deus, quando você se coloca na posição de um relógio independente da natureza, você tem que fazer a obra da natureza como Deus, ou melhor que ele. Né? E com a Revolução Industrial do século XVIII, o homem vai realmente acreditar e apostar que faz melhor que ele. A indústria produz centenas de pães, e Deus mesmo, no milagre dos peixes, eu acredito que Cristo não fez tantos pães como uma indústria. Né? Então, com a Revolução Industrial, esse afã do controle e do assumir essa perfeição do mundo, né, que vai desnaturalizando, de certo modo, o sofrimento, vai desnaturalizando a morte, né, dentro da história, com a Revolução Industrial, século XVIII e XIX, chegam ao seu ápice. Só que na Revolução Industrial, eu acredito que há uma sofisticação do mecanismo humano e do mecanismo da vida. Essa máquina não é mais um relógio. Agora é uma máquina a vapor, ou melhor, uma máquina elétrica que produz energia. Porque o relógio, eu não estou falando do relógio de quartzo, estou falando do relógio mecânico. O relógio mecânico lá do tempo do Descartes, ele não muda nada, ele só trabalha, mas ele não transforma água em energia. A máquina a vapor e a máquina elétrica, além de trabalhar sem parar, elas têm alguma coisa a mais, que é a vocação do motor, como diria Michel Serres, que é justamente de transformar o alimento em energia. No Brasil, porque aí nós entramos na República Brasileira, né? O Brasil é um país interessante porque ele sai de um período que não é medieval, nós não tivemos a Idade Média, mas a situação era medieval no sentido da relação com a natureza. Nós saímos de lá e nós passamos direto para a termodinâmica, que é essa época da máquina elétrica. Nós não tivemos esse tempo aqui, cartesiano, né? Nós passamos direto. E é justamente o momento que nós vamos entrar na República e que entra em moda falar que o corpo e a boa subjetividade, isso os higienistas falavam com frequência, 1910, 1915, a boa subjetividade, aliás, eles falavam muito nessa palavra, subjetividade, só que subjetividade era outra coisa. O que, que era? A boa subjetividade e o bom corpo eram aqueles que produziam rapidamente energia, que transformavam rapidamente o alimento em combustão. O atleta, né? Não é à toa que a educação física moderna aparece no Brasil nessa época. Não é à toa que nessa época, anos 20, anos 10, 20, o corpo magro entra em moda, que é o corpo da velocidade. A energia, velocidade, você vai mais rápido, né? A moda vira uma sucessão de linhas no espaço plano, né? A moda dos vestidos retos, os cabelos curtos, tudo que entrava o movimento, todo o aerodinamismo das formas penetra e se incrusta nesse corpo, que é o corpo da energia, o corpo da velocidade. Paramos aí? Não paramos, porque tem uma fragilidade nesse sistema, como tem em todos, e nesse tem uma fragilidade, entre outras, que é quando esse corpo
é votado a produzir mais e mais energia, grande problema. O problema é que ele, não, além de não poder trabalhar, a não poder parar de trabalhar, desculpe, nunca mais, ele está, de certo modo, convocado a gerar calor sem parar. O corpo frio, nessa época, é o corpo da morte. E esse é o grande problema dos médicos e de todos os higienistas que lidavam com o subjetivo no início do século XX. É interessante quando eles falam que pensar é acelerar o nosso calor. O homem inteligente é aquele que tem a cabeça quente. Vocês já ouviram falar isso? Isso vem dessa época claramente colocada, né? Tudo que é frio, significa, como a cobra, significa trair. A mulher é fria para esses homens de um moralismo secular. A partir da informática dos anos 50, isso se inverte, porque a termodinâmica entra em crise, para o primeiro mundo, evidentemente, e a lei da informática coloca como a máquina mais moderna o computador, que é uma máquina fria. Bom, ele só esquenta se tiver um problema, que eu saiba, mas enfim. Não é a máquina da termodinâmica, é uma máquina fria. E eu estou falando de máquina de uma maneira um pouco à vontade, mas, na verdade, o corpo passa a ser pensado como um gerador de informação, não mais apenas, não mais apenas. E no Brasil a gente associa, a gente não relega, nós associamos, além da energia, produção de informação. Esse é o fundamental do ser subjetivo que vem a partir dos anos 50. É aquele que produz informação, que consegue, portanto, ler o próprio corpo, ler a própria subjetividade, decodificar sem parar os seus anseios, os seus problemas. E problemas eu estou me referindo também aos de saúde, né? Haja visto a quantidade de máquinas que nós temos hoje nas clínicas. Vocês vão aos médicos, primeira coisa, vai fazer exame, né? Antes até mesmo de uma conversa. Muitas vezes é isso que ocorre. São máquinas de leitura constante. Fragilidade não tem fim. A leitura não tem fim. A leitura do corpo não tem fim. Mesmo que nós tenhamos descoberto o código genético, nós sabemos hoje, pelas últimas informações da catalogação do genoma, que um gene pode ter uma memória de mais de 100 anos, né? E uma pessoa pode guardar genes de diversas épocas. Bom, não vou me alongar, eu gostaria de encerrar com uma espécie de provocação, como nós vemos no curso da história. Desde o final da Idade Média, nós não cessamos de liberar o corpo. Primeiro ele foi liberado na natureza divina, depois ele foi liberado da tutela familiar e da natureza, ela mesma, depois dos moralismos, depois das fronteiras do seu país, depois de sua pele, dos seus genes e de suas informações. Por isso entramos numa era de produção de alimentos transgênicos em grande escala e na criação de seres transgênicos, tais como a exposição da arte, de Art Sensation, que mostra com crueza e gravidade esses seres. Os riscos e acidentes que nos acompanham também possuem uma natureza transgênica. Haja visto a vaca louca. O que foi a vaca louca? Foi exatamente um acidente que tem a ver com essa sociedade das contaminações. É você fornecer a um herbívoro um alimento carnívoro, né? É a transgressão absoluta dessas fronteiras. Ou então as dezenas de doles que não deram certo, que nós não pudemos ver, que elas existiram. Mas aqui existe um grande risco também, que é aquele de pensar que, já que não há mais fronteiras, e como o risco de contágio e de morte é grande, ou então, já que não se consegue mais encarar a morte e a dor com naturalidade, ou então, já que dizer viva a vida, libere o desejo, expanda a sua sensibilidade, não são mais suficientes, não basta parar aí, então voltemos às velhas identidades, ao menos seguras, ou aos modelos de corpo inteiro, que lá atrás nós combatemos. Esse é o grande perigo, né? Já que perderam as fronteiras, né, os códigos todos, inclusive os genéticos, se embaralharam, voltemos a esse integrismo dos antigos modelos, porque é muito mais fácil, você pega lá, aquilo lá, está lá atrás, né? E essa espécie de integrismo ocorre em política, em economia, em tudo que diz respeito à sexualidade e ao corpo. Ele escapa, mais uma vez, daquilo que, repito, é o mais simples, mas talvez o mais difícil. Ao invés de parar na visão da dispersão corporal ou na busca de um corpo inteiro, seria preciso parar de circular e ver os corpos onde eles estão, a rede nas quais ele navega.
Se em nossos dias, daí a minha provocação, se em nossos dias o historiador, o antropólogo, o psicólogo já conseguem entrar nos ambientes privados e nos prostíbulos sem precisar da autorização de um oficial de justiça, porque até os anos 30 era preciso, seria talvez necessário que eles mesmos se autorizassem a investigar também os laboratórios e indústrias de saúde, agora sem a permissão de um médico ou de um biólogo, ou de um tecnocrata, ou de um empresário. Esses locais fazem parte do solo sobre os quais pisamos. Conhecê-los e precisar suas possibilidades, bem como seus pontos frágeis, é uma maneira de vê-los tais como eles são, extremamente próximos do cotidiano banal. Esta precisão é importante porque, através dela, é possível distinguir até onde o fascínio pela novidade não tem sido maior do que a busca pelas diversas informações. A precisão é uma qualidade importante porque, com ela, podemos ver em cada situação em que momento e onde exatamente os diversos movimentos em prol da vida ou de uma boa subjetividade ou de um belo corpo acabam condenando o corpo à inércia e à opacidade e onde isso não ocorre. Precisão que nos ajude a perceber o ponto exato em que a liberação que hoje existe, perante a diversidade de escolhas de como deve ser o nosso corpo, pode ser contrária ou não à possibilidade de reconhecermos as nossas diferenças. Eu paro por aqui e agradeço. Gostaria de agradecer a brilhante e instigante exposição da Denise e queria passar, a partir de agora, a coordenação dos trabalhos para a Mariana, lembrando que a gente está com um dispositivo aqui no auditório que é em relação às perguntas. Nós temos as pessoas aqui que vão estar à disposição de vocês para que possam estar fazendo as perguntas à mesa. Eu acho que, para a gente começar um aquecimento, né, eu acho que a questão central que Denise traz para a gente pensar, eu acho que é a questão ética. Quer dizer, dentro dessa velocidade das transformações que nós sofremos aqui, com a ruptura que a modernidade traz, e eu fiquei pensando, né, uma das áreas da psicologia que hoje tomou corpo e de uma forma muito rápida, que foi a psicologia hospitalar, né, e toda essa questão que se coloca para nós que trabalhamos com a subjetividade, trabalhamos com o corpo desse sujeito, né, integrado nessa subjetividade. E fiquei pensando também esse desconhecimento, né, pela falta de democratização do conhecimento. E quando ela aparentemente é democrática, na realidade o que há é a própria vulgarização do conhecimento científico, né? E pensando aqui nessas situações cotidianas nossas, né, como profissionais, e o cuidado e a cautela que é necessário, porque junto com essa tecnologia, né, eu acho que ela vem trazendo também a passividade. E eu acho que isso se retrata, eu acho que até profissionalmente, né, no sujeito neurótico, né, que em geral chega até nós. Então, estava pensando em algumas coisas e vou abrir para as perguntas, para os comentários de vocês e a gente continua conversando. Ferreira, para Denise. Achei seu texto muito interessante, mas gostaria, se possível, que você definisse o conceito de subjetividade. Em primeiro lugar, subjetividade é um conceito histórico e ele começa a aparecer a partir do momento em que é possível fazer uma divisão entre
o sujeito que conhece e objeto do conhecimento. Portanto, seria, é difícil definir numa palavra, mas bem grosso modo, pelo menos para historiador, subjetividade seria mais uma posição do que uma maneira de ser, uma posição que você ocupa no mundo, que é a posição de estar separado desse mundo, mas não apenas separado, separado é a condição da vida, porque se todo mundo ficar junto, aquele caldo primordial, não é isso. É separado numa posição hierárquica em que o homem se coloca na superioridade em relação aos animais, aos objetos, e durante séculos em relação à mulher, em relação à criança. E também, se nós pensarmos, foi o homem branco que se colocou em superioridade em relação aos outros homens. Subjetividade carrega as marcas, portanto, de uma relação de poder bastante forte. Esse é o primeiro aspecto, o aspecto topológico do problema. Subjetividade seria muito mais algo que remete ao lugar do sujeito que conhece o mundo a ocidental, né? Segundo a tradição ocidental, a tradição cartesiana, a tradição kantiana, a tradição, enfim, que define o homem europeu, o homem branco, como sendo o sujeito do mundo, o mestre colonizador e possuidor da natureza. Agora, isso é o que nós temos na trajetória histórica, né? Hoje, a subjetividade é histórica. Hoje existe, quando se fala em subjetividade, aí eu coloco uma opinião pessoal evidente, existe, por um lado, um fascínio muito grande em desmontar justamente, através de processos subjetivos, essa posição endurecida de uma identidade que, numa relação, só consegue lidar com a relação estando, não é, ocupando o lugar de sujeito, não é, eu domino a situação, eu controlo a situação, não é. Existe, sem dúvida, toda uma crítica, isso vem no final do século XIX, e acho que hoje é muito forte, sobre esse topos, esse lugar. A subjetividade é muito mais maleável, mas, ao mesmo tempo, existe uma coação, que é a coação que me parece complicada na nossa época, que é a coação de justamente ser maleável e flexível o tempo todo, confundindo isto, que é ser maleável, que é estar na relação, com uma espécie de subjetividade à la carte. Uma subjetividade onde você, ao invés de estar na relação, você consome diversos perfis subjetivos de acordo com a demanda e da moda, né? Então, é essa confusão que eu acho complicada. Existe uma subjetividade sendo gestada, que me parece bastante interessante, que é esta, que é fruto de uma relação e que, ao mesmo tempo, está na relação. Ela não vem pronta, eu acho que vários aceitam isso, trabalham com isso, inclusive vocês. Mas existe, ao mesmo tempo, as épocas são sempre paradoxais, e a publicidade é exemplar em relação a isso. Não toda a publicidade, uma parte dela. Existe uma outra publicidade, uma outra subjetividade, que coloca como coação e como direito, aparece como direito, o fato de nós termos vários perfis subjetivos. Eu acho que é muito fácil um exemplo assim, bem banal e prosaico. Na época dos nossos pais, de alguns de vocês, os avós, era comum vocês ouvirem a seguinte frase: não, eu tenho caráter, sobretudo da parte dos homens, eu não mudo a minha personalidade, eu sou assim, não é? Esse perfil subjetivo imutável, não é? Que tem palavra de honra, que tem e que não muda de pensamento. Essa imagem da não mudança ganhou uma crítica muito grande, e eu não lamento isso, eu reconheço o problema que ela tem, e ela ganhou uma crítica muito grande a partir dos anos 60, e essa crítica se estendeu até hoje. O problema decorrente dessa liberação de um único perfil congelado, não é, uma identidade congelada, é justamente a ilusão de que nós saímos dessa coação da única, a coação da única, e entramos na coação dos muitos. Mas a lógica permanece a mesma, percebe?
Então, eu não consigo definir subjetividade como sendo uma coisa. Subjetividade é uma possibilidade, é um processo que não para de mudar. Mas não parar de mudar não deve ser a coação e a condição da subjetividade. Porque se for a coação não parar de mudar, fica muito fácil. Né? É muito fácil. E é muito complicado também. Assim como não deve ser a coação de ter um único perfil subjetivo. Ela é um processo. Né? Não é um ponto onde nós temos que chegar. É um processo. É a própria vida. Eu não separo da vida. E não separo da vida ainda mais hoje, que a biologia está cada vez mais encarnando o espírito no físico. Mas é isso. A extensão do corpo. Eu não estou me dando bem com a extensão do corpo hoje. Né? Eu vou juntar duas perguntas numa só, porque tem a ver. Gostaria de saber qual a relação ou interação que você faz entre essas transformações pela qual o corpo tem passado e o avanço tecnológico, principalmente a comunicação por rede, como a internet. Nessa nova forma de comunicação, como fica esse corpo? E a outra, em relação à internet, também como você vê as relações pessoais do homem via tela de computador? Não sei se eu sei responder. Eu tenho me perguntado isso como usuária recente e como curiosa no assunto, mas eu acho que vão existir outras pessoas aqui que vão na mesa e nas futuras mesas que vão poder responder para vocês e falar disso com mais competência. O que eu vou falar é muito mais como usuária, na verdade, né? E como alguém que é curiosa e estuda um pouco tecnologia, me parece que a relação com a tecnologia, ela pode ser interessante na medida em que, seja a internet, seja qualquer instrumento, seja um automóvel, né, qualquer máquina, na medida em que esse instrumento consiga ser um prolongamento, de fato, do seu corpo. Um prolongamento não significa uma prótese. E um prolongamento também não significa uma mistura indiscriminada. Na internet, eu gostaria de observar algo que é banal e é um detalhe, mas é interessante. É um espaço, sem dúvida, pleno, repleto, entulhado de coisas. Eu, às vezes, comparo o espaço da internet com um filme que virou um filme hiper conhecido dos anos 80, que foi o Blade Runner, que foi, a meu ver, o único filme de ficção científica que eu conheci. Eu sou uma fissurada em ficção científica, eu vi vários, leio muito. E o Blade Runner é um dos poucos filmes de ficção científica onde o espaço não é assético. Ele não é, lembro 2001, Odisseia no Espaço, é um filme onde o espaço é limpo, né? Inclusive quando você chega às naves é tudo muito higienizado. E o Blade Runner não tem isso, é um espaço entulhado, tem publicidade, tem várias temporalidades, tem vários espaços, tem várias cidades e tem várias não cidades ali dentro. A internet, nesse sentido, é similar. Ela é um espaço contemporâneo, mas no lidar com ela, esse é o lado que eu acho extremamente interessante, ela traz esse entulhamento e ela traz o não moderno. O que é um não moderno? O moderno, para ser bem rápida, a característica do moderno, aquele exemplo da modernidade que eu dei há pouco, é bem isso, né? É uma desterritorialização. Você sai de uma rede e passa a ocupar uma hierarquia sobre essa rede e é autônomo e superior a ela, né? É a mônada, é esse sujeito absoluto. Ora, a internet, ela não é moderna, ela é moderna e não é moderna porque ela não é completamente desterritorializada, embora a gente esteja no espaço virtual, embora não seja o espaço da Terra. Eu venho questionando muito o fato da internet ser apenas um espaço moderno. Eu acho que ela não é moderna e é isso que eu acho até muito interessante, não que eu tenha alguma coisa completamente contra a modernidade, mas eu acho interessante ter a possibilidade de habitar
um espaço que não é moderno também. O que é o espaço não moderno? É o espaço onde você está na rede. Lembram da Idade Média? Você está na rede, né? Você faz parte da rede. Agora, é evidente que depende do uso. Não, a pergunta não pode ser... Eu não posso responder a pergunta que ela é interessante ou ela não é interessante. Ela não dá, depende do uso. Ela tem algumas possibilidades, ela tem potencialidades e virtualidades. São três coisas diferentes. Ela tem as três, mas a nossa relação com ela pode abrir essas possibilidades ou fechar, pode fazer com que nós entremos em relação com essas virtualidades ou não. Então, depende da nossa relação. Quer dizer, existem relações que são modernas, puramente modernas com a internet. Existem relações também puramente pré-modernas com a internet. Existem relações que misturam, mas nem por isso são as melhores. Depende dessa relação que você vai ter, e isso com toda a máquina, não só com a internet, né? Eu acho que é isso. Essa é a pergunta do Robson Figueiredo Brito. É possível perceber e trabalhar o sujeito hoje em psicologia clínica quando ele nos relata o seu drama pessoal frente à dessubstancialização da pós-modernidade? Eu espero que sim, porque eu sou paciente, espero que sim. Eu não sei. Eu espero que seja possível, né? Eu não tenho a menor ideia, eu acho que deve ser. Eu sei que o historiador está tendo a maior dificuldade de lidar com isso, porque qual é a grande questão para a história? Qual é a nossa grande crítica? Nós temos duas grandes batalhas, nós, ou seja, alguns de nós, né? Muitos de nós. Primeiro, não fazer uma história do passado pelo passado, né? Ai, que maravilha que era. Ou então não buscar o passado que nem corpo de bombeiro. Vamos resgatar, né? Vamos tirar lá porque aqui está ruim, então a gente vai lá porque, né? Porque não é assim, eu acabei de mostrar muito rapidamente, isso é óbvio, para quem lê um livro qualquer de história, vocês vão ver que cada época tem os seus limites, tem os seus riscos e tem as suas soluções. Eu acho que a história da medicina é exemplar, ela não é uma linha em relação ao progresso ou à decadência. Cada época supera, tem progressos, mas cada progresso é no seio do progresso que aparecem novas zonas obscuras e de risco. Né? Por exemplo, eu acho que quando Pasteur descobriu, não sou eu que acho, são vários autores atrás de mim, né? É evidente, mas eu falo assim para simplificar. Quando Pasteur descobriu que existia um mundo invisível que deixava os homens doentes, feito de pequenos bichinhos, que já tinha sido descoberto no século XVI. É isso que eu acho interessante. XVI já sabia que tinha esses bichinhos lá. Só que o mundo era, de certo modo, Deus ainda existia, que era o grande comandante de relógios. Ah, então isso é um pequeno relógio que está lá. E é Deus que deve saber por que ele está lá. Não se deu importância, né? A coisa só tem importância depois que a vida passa a ser, de fato, do comando do homem. É o homem que comanda. Então ele tem que saber o que tem ali. Então tem uns bichinhos e o Pasteur vai descobrir que são geradores de doenças. É um espaço novo, a gente não tem ideia do que significou isso. É como descobrir um novo planeta cheio de vida e que nos, que interfere na nossa. Se descobre, então, que não se pode mais operar um soldado na guerra sem asepsia, ou qualquer pessoa. Se descobre, portanto, que é preciso evitar o perigo. O perigo não está só na ferida agora, o perigo está no ar, está na água, ele está em todo lugar. Ou seja, a vacinação surge ao mesmo tempo que o território do perigo aumenta. E é essa a história, né? A cada vez que nós temos uma solução, o território do risco, não é à toa que nós vivemos uma época paranoica com segurança e proteção, porque o território do risco está amplo, aberto, muito mais. Nós corremos mais riscos em relação ao ser medieval que não era globalizado, por exemplo, né? Posição dos árabes, dos judeus e do mundo oriental, que é outra coisa. Mas eu falei tudo isso, eu acho que eu me perdi. E aí, a próxima eu corto. É porque eu me perdi. Considerando-se os modelos de formação de subjetividade da modernidade, como você percebe ou prevê a relação do homem com seu próprio corpo e a angústia que surge entre o corpo dito ideal e o real?
O corpo, desculpe, final. Ideal real. E o corpo real. Dito. Eu não sei se, não, eu acho que é um aspecto da questão. A questão é super interessante, eu agradeço a ela, é uma questão. Todas têm sido, mas essa me preocupou recentemente. Ela foi objeto de quase brigas com amigos, e nós discutimos várias horas a respeito de algo muito parecido. E dessa discussão que eu tive com amigos, apareceu o seguinte problema. Nós temos hoje, e isso me parece muito forte na mídia, e o Brasil é um país ligado na mídia, eu estou falando da mídia, não é à toa. Sobretudo na televisão e no rádio. Nós temos uma confusão entre corpo e forma, entre o ideal do corpo e o ideal da forma. Há uma tradição filosófica que sempre separou, e não é só filosófica, é uma tradição, eu diria, ontológica, que sempre separou a forma da matéria, o corpo da alma, o pensamento do orgânico. Né? E que colocou uma hierarquia em relação a isso, eu não vou entrar nesse detalhe porque, enfim, é muito longo. Mas há uma confusão entre corpo como sendo aquilo que deve ser trabalhado, às vezes escondido, e quando exposto, é exposto, porque a forma dita ideal cola, ele não é exposto quando a forma dita ideal não cola, mas há uma grande confusão aí entre o corpo consumo e o corpo cidadão. E essa era a discussão que eu estava tendo. O que foi globalizado foi o corpo consumo. O que não foi globalizado foi o corpo cidadão. Me parece que nós temos direito e dever de consumir, mas nós não temos direito nem dever à cidadania. Então, se você vai a um shopping center hoje, você vai à dita praça de alimentação, o que a gente encontra lá? É realmente interessante, você tem comida japonesa, comida italiana, você tem o direito de consumo de artigos de vários lugares, você tem de fato um consumo globalizado, mesmo que seja pastiche, aí entram várias críticas, é evidente, mas em relação ao que se tem de cidadania, é evidente muito pouco. Esse é um aspecto. E o outro aspecto é que nós continuamos a manter uma separação dualista que vem da época moderna entre corpo e boa forma. Antes era corpo e pensamento. Então, por exemplo, na época, não faz muito tempo, na época dos nossos pais ou dos nossos avós, se dizia assim, nós temos que privilegiar a virtude das mulheres e o bom caráter e a inteligência dos homens, e o bom caráter dos homens, assim como a virtude das mulheres, moral, devem controlar o próprio corpo, porque o corpo é o lugar da loucura, o lugar do desregramento. A matéria é enlouquecida, a ideia de que a matéria é enlouquecida e que a forma é que vem e informa a matéria. É essa separação que nós pensamos que ela acabou. De certo modo, ela se sofisticou. Em alguns casos, ela virou forma e corpo. Boa forma, que é o ideal, e corpo. Com o seu peso, com a sua materialidade, com os seus suores, com os seus cheiros, né? E a intolerância ao corpo hoje é tão grande quanto o fascínio ao corpo, que é o corpo da forma. Mesmo que ele seja considerado feio, nós temos uma liberdade tão grande que mesmo o feio pode ser trabalhado como bonito. Porque quando todo o meu trabalho sobre a história do embelezamento, eu me lembro que eu via... Eu trabalhei com publicidade, as publicidades até os anos 40 diziam claramente isso. Mostravam mulher feia, mostravam, às vezes com desenho, mostravam aqueles úteros aberrantes, cheios de ferida, as mulheres horríveis, e dizendo da sua feiura, dizendo do seu corpo, e aí, em seguida, o ideal de beleza. Ou às vezes ele nem aparecia. E isso não eram as publicidades para produtos baratos, eram todas, eram as publicidades mais refinadas que eram assim, inclusive da Bayer, que era internacional. Parecia mulher feia, o homem com as suas dores, a dor aparecia, a feiura aparecia. Quando você vai chegando na década pós-Segunda Guerra e da publicidade norte-americana, que cortou com o passado, que é o presente puro, que é a nação norte-americana ganha a guerra investindo bravamente no presente, nós passamos a ver o quê? A grande publicidade, acho que exemplar disso, foi Colinos.
sensação de não sei o quê. Não aparece mais o feio, aparece já o bonito, e é ele que fica, né? Essa imagem, que imediatamente coloca o feio como sendo alguma coisa quase antinatural. Né? E nós nos tornamos, evidente, mais intolerantes para lidar com esse corpo, porque toda vez que ele aparece, a ameaça do feio aparece rapidamente. Né? Então, há uma história das intolerâncias a ser feita. A nossa sensibilidade muda em relação a essa intolerância. Eu vou pedir que as próximas você seja menos generosa. Tá. Já que todo corpo é, antes de tudo, um corpo de linguagem que traz em seu cerne todos os registros e códigos históricos, a discussão que me interessa fazer está relacionada à questão sobre a definição do que seja vida humana, existência humana, o que nos ajudaria a discutir questões como aborto e a eutanásia. Atualmente, qual seria o conceito de vida, de existência humana possível, a seu ver? Me parece que o conceito de vida depende desse acesso ao conhecimento dos modos de gestação da vida. E é isso que eu provoquei no final, não é uma provocação, é uma reclamação, é uma indignação com o fato de que nós, das ditas ciências humanas, não teríamos acesso aos sagrados laboratórios e indústrias que fabricariam ou gerariam a vida, assim como outros lugares geram e fabricam a vida, né? Eles não estão à parte. Daí o grande interesse em desmistificar esses lugares como sendo os lugares onde não existe ideologia, interesse, onde não existe briga. O laboratório é um lugar quente, porque os interesses existem, onde a vida é gestada com todas as suas contradições, contradições subjetivas, não só contradições objetivas, né? Então, eu acho que depende desse acesso, dessa democratização. Não é possível defender a vida sem saber onde ela está inserida. A gente está tirando o pé cada vez mais disso, né? Eu percebo, porque, por exemplo, vou usar esse exemplo e encerro, outro dia eu pego uma revista que nem era divulgarização científica e aparece lá que 50% das alcachofras, eu adoro alcachofra, que são vendidas nos Estados Unidos e que provavelmente são vendidas em outros lugares, elas são transgênicas, significa que elas sofreram uma mutação e dentro dessas alcachofras, portanto, existe hoje um pedaço de ADN de rato. Não se sabe a consequência disso a longo prazo. Se diz que não tem nenhum problema, a gente sabe disso, né? Que até agora não tem nenhum problema, mas não se sabe o que vai acontecer mais tarde. Então, é essa alienação na boca do garfo que eu acho complicada. Eu vou juntar outras duas perguntas aqui. César Augusto e da Edla. A primeira é: como você percebe a relação de subjetividade entre o psicólogo, agente de um suposto saber do outro, e o seu paciente? E a outra: como você vê a questão da subjetividade na pesquisa? Como fica a questão do corpo que observa e aquele que é observado? Pesquisa na clínica. Eu volto a dizer que eu não tenho condições de responder dentro... dentro da clínica, a não ser como, não como alguém que estuda, mas como alguém que, de alguma maneira, vive enquanto analisada. Mas eu arrisco dizer apenas duas coisas. Primeiro, a relação da subjetividade vivida na relação de fato, ela implica, me parece, algo muito semelhante ao que acontece com o artesão. Eu não vou dizer artista para não achar que eu estou falando de alguma coisa estratosférica. Eu estou falando de artesão ou de um criador qualquer, que é assumir que se está compondo e não dominando. E é isso que eu vim insistindo em algumas aulas em São Paulo, a Mariana teve a oportunidade de ouvir. Nós estamos muito acostumados, e é muito mais fácil, uma relação de dominação. Mesmo que
a gente trabalhe essa relação, a gente ouça o outro, a gente retrabalhe, mesmo que haja um escorregar constante do sujeito e do objeto, ou do que está ouvindo, do que está falando, enfim. Né? É muito difícil, eu não acho impossível, acho que muita gente consegue, é muito difícil, eu acho que seria interessante, tentar encarar as relações todas, na clínica e fora dela, como o artesão encara. Né? E é o exemplo que o Gilbert Simondon, que é um filósofo que eu gosto muito, dá, e que eu acho perfeito, encaixa aqui, para mim, dar esse exemplo para vocês, o artesão que vai trabalhar com um pedaço de mármore, que é a matéria. Se ele não respeitar os veios da matéria, ele pode até fazer uma escultura, mas ele não entrou em relação com essa matéria. Ele dominou a matéria. Uma coisa é dominar o outro que está na sua frente, seja ele objeto ou vivo. Você pode até fazer uma obra com esse outro. Ele pode se liberar, se curar, sei lá. Mas outra coisa é entender que aquele outro tem, naquela materialidade, também forma. A matéria não é desinformada, ela tem forma. E que a sua forma, pode entender isso, psiquismo, não sei, mas a sua forma, isso que você tem na sua materialidade, vai entrar em contato em relação de quê? De composição. Por que que é difícil? Porque na composição é a imagem do surfista, você tem que estar o tempo todo atento, senão você cai. E você vai cair, mas você vai levantar. Mas é uma composição constante, que é o ponto de vista ético de uma relação. E que eu acho que a gente consegue fazer isso. A gente se compõe, às vezes, com os alimentos, a gente se compõe com o outro, sobretudo quando a gente ama. A gente se compõe, mas é difícil se compor com o outro quando a gente tem medo de perdê-lo. Aí é difícil, aí é mais fácil apelar para a dominação, né? Ou se deixar dominar, pela relação de dominação. Juntar mais duas aqui. Denise, você fala, em outras palavras, que vivemos o reino e o padecimento do corpo. Como você vê os reflexos deste padecimento no ser espiritual e, como consequência deste padecimento, as depressões surgidas pela perda da autoestima desse corpo? E a outra, tendo em vista a ênfase na produtividade do corpo físico na modernidade, gostaria de ouvi-la falar um pouco sobre a produtividade do corpo psíquico em relação à demanda do mundo moderno e as inúmeras patologias, algumas até desconhecidas, que ele origina. Na atual sociedade mediática, as enfermidades se proliferam online. Situe a psicologia frente a esta situação, por favor. Há uma banalização, vocês devem saber muito melhor do que eu, há uma banalização grande do vocabulário, em primeiro lugar, do vocabulário da psicologia e da psicanálise e de uma postura da psicologia e da psicanálise. Né? É interessante que ouvir o outro é algo que não é evidente, que não nasceu com a psicanálise, é óbvio, mas isso, dentro de um vocabulário ou de uma terminologia, vulgarizada ou não, da psicanálise e da psicologia, aparecem hoje constantemente na mídia, né? E constantemente em vários lugares. E juntando esse dado, que é característico principalmente a partir dos anos 60, né? A partir dos anos 60 houve uma psicologização dos costumes, me parece. O caso mais claro disso é o que há em torno da criança e hoje em torno do bebê. Não é? Porque se nós voltarmos, e juridicamente isso é interessante colocar, se nós voltarmos aos anos 40, a criança ainda não era considerada um ser subjetivo com tanta aceitação, não é? Que dirá o bebê. Não é? E a mulher também não, aliás. Né? É por isso que falar em agressão, em atentado ao pudor na lei, é algo que seria correspondente hoje à agressão sexual ou assédio sexual. A terminologia muda, mas não é essa terminologia que mudou. Mudou porque esse indivíduo foi considerado, mulher, criança ou bebê, foi considerado, e recentemente, como sendo um indivíduo à parte que tem a sua subjetividade, né? A sua psicologia. Se por um lado isso é muito
interessante, eu não quero voltar lá atrás, não, a questão não é essa. Por outro lado, imediatamente houve a banalização desse vocabulário e desse ser subjetivo, não é? Então, quantas vezes cai, inclusive, vocês já devem ter vivido essa situação, vira anedótico, não é? Aquela pessoa, ela é muito sensível, falar em nome da sensibilidade autoriza uma certa nobreza do discurso. Eu acho que nós estamos num momento interessante, porque as pessoas estão cada vez mais críticas em relação a isso e tentando separar eticamente quando esse discurso é de fato, vem da experiência, ou é pura representação, né? E eu acho que é isso que tem acontecido. Em relação a outra questão, a perda da autoestima, eu acho que teria 20 mil coisas a ser dita em relação a isso. E ela é muito comum, por incrível que pareça, eu observei isso fora de São Paulo, ela era comum em algumas localidades, sobretudo na adolescência, porque, e os adolescentes entrevistados, eu estou falando de uma pesquisa que eu participei, os adolescentes entrevistados diziam, eu vou abandonar o meu corpo, eu vou, no, quer dizer, no limite eles estavam dizendo isso, né? Eu não tenho nenhum interesse por mim, porque eu me sinto assombrada com ele. Há um medo impressionante do que pode ser esse corpo, porque é como se as pessoas tivessem chegado de alguma maneira à conclusão que se não se para de descobrir coisas a seu respeito, nós estamos na era da informação, o que será que nós podemos descobrir depois? E como nós vivemos a época da desnaturalização do sofrimento, acelerada, é difícil sofrer hoje, talvez mais do que no passado. Então, essa perda da autoestima tem completas relações, totais relações, com essa desnaturalização do sofrimento. Nós ainda temos três perguntas e aí nós gostaríamos de fechar. É possível trabalharmos o corpo sob a ótica da fenomenologia merleau-pontiana e a socioantropologia pós-moderna, por exemplo, Maffesoli? Merleau-Ponty, sobretudo no visível e invisível, eu acharia extremamente interessante trabalhá-lo, porque ele rompe praticamente um livro que ele não terminou, que ele rompe quase com o escorregar entre sujeito e objeto, e ele vai propor uma nova noção, que é a carne, que me parece extremamente interessante, e que eu faço votos que as pessoas trabalhem, porque eu acho que ela fornece subsídios, não só a história, a psicologia, a própria filosofia. Em relação a Maffesoli, eu tenho várias dúvidas em relação a ele, e uma delas eu vou colocar, que é sobre a subjetividade entendida como, não é sempre, mas às vezes ele coloca assim, quase como um processo selvagem, uma força bruta que vem. Você pode aplicar isso para as populações pobres. A população pobre tem uma alegria selvagem, né? Algo, terceiro mundo, né? Bom, entrando no clichê total, seria o carnaval, etc, etc. Ele não chega a fazer isso de jeito nenhum, mas eu acho que pode ser uma leitura que, se for mal entendida, ela, ou talvez bem entendida, não sei, não cheguei a nenhuma conclusão em relação a isso. Eu acho uma leitura problemática, porque há um pouco de romantismo, me parece. Eu sou crítica em relação ao Maffesoli. Acho que ele é um pouco romântico sobre esse bem-estar dionisíaco. Como se fosse suficiente apenas liberar ou buscar essa energia perdida em algum lugar. Eu acho que ele é o Baudrillard ao contrário. Eu estou reduzindo e arriscando. Total. Pergunta de Hamilton. Sabemos que nossas raízes e valores culturais derivam dos valores patriarcais, quando todo prazer era proibido, enfim, o corpo era proibido. Será que atualmente a busca do corpo prazer está havendo apenas na busca do corpo prazer, está havendo apenas um deslocamento do polo do corpo não prazeroso? Acho que em grande parte sim. Em grande parte sim. Mas não é só isso, né? Porque senão a história ficaria também muito mecânica. Tem uma parte de imponderável, como sempre houve na história. Existe uma parte de indeterminado, como existe uma parte de relação com esse passado.
última pergunta, vai ser a pergunta do Júlio, antes da gente encerrar, porque já devido ao avançar da hora e o coquetel que nós ainda temos. Né? Denise, mesmo sabendo que uma parte do nosso corpo já está pedindo também, né, que a gente vá para o outro local, porque lá tem coisas que interessam ao corpo, eu queria te perguntar o seguinte, ao longo do seu texto, assim como em outro trabalho que eu tive a oportunidade de ler também, você parece que descarta esse dualismo corpo psíquico, corpo biológico, né? No início da sua fala que você falou, estou falando também do corpo psíquico, né? Então, assim, eu estou considerando que, em nome dessa subjetividade, que é alguma coisa como uma construção, alguma coisa que está sendo construída constantemente na relação, esse corpo psíquico, corpo biológico, ou seja, esse dualismo, parece que você descarta. Né? Então, eu gostaria de te perguntar o seguinte, como é que você vê um outro dualismo, que é também decorrente desse, que é o dualismo entre sofrimento psíquico e sofrimento do corpo, que é um dualismo importante, porque ele, inclusive, está aí na discussão, né, da possibilidade ou não de uma interdisciplinaridade, multidisciplinaridade, né, porque, de um lado, você teria, para o sofrimento psíquico, algumas disciplinas, como a psicanálise, a psicologia, a psiquiatria, e de um outro lado, para o sofrimento do corpo, você tem a medicina dos órgãos, né, que, me parece, atravessa vários períodos históricos com essa característica de ser, desde Hipócrates, né, ainda que Hipócrates acreditasse que o útero subia, descia e tal, né, mas a ideia de órgãos ainda está presente. Então, essa medicina de órgãos está do outro lado do dualismo. Então, como é que fica, já que você consegue abandonar, né, esse dualismo corpo biológico, como é que fica esse segundo dualismo? Eu agradeço a questão. É uma coisa engraçada, porque eu acredito que a medicina não... A divisão medicina e psicanálise, por exemplo, não é compatível com a divisão entre sofrimento psíquico e sofrimento orgânico, vamos colocar assim, porque a psicanálise, pelo pouco que eu conheço, ela trabalha com os dois. É a medicina que não trabalha com os dois. E a medicina, eu não posso generalizar, porque existem algumas medicinas diferentes e acho que não preciso ir para o Oriente. A gente pode ir para a África e eu diria mais, a gente pode ficar no Brasil, lógico, né? Mas a medicina que está aí, oficial, essa que, enfim, está aí, né? Ela é recente o processo de sair da tradição vessaliana, que é descobrir no corpo uma parte que está com um problema, sem fazer a relação. É muito recente. Ao passo que, desde a gestação da psicanálise, a gente está trabalhando com relação. Então, Não que eu acho que tenha que acabar a medicina e ficar só a psicanálise. Eu acho que a medicina é que tem que trabalhar nessa outra lógica, né, que é essa lógica da relação. Okay. Então, gente, agradecemos aqui a participação brilhante da Denise e o prazer de tê-la conosco. E convidamos vocês, reforçamos o convite, né, para a gente continuar esse bate-papo com um corpo alimentado. Obrigada. Para quem não pegou o endereço onde nós vamos estar fazendo o coquetel, porque aqui todo mundo está vendo, está acontecendo uma feira no Minas Centro, e nós ficamos impedidos de usar a cozinha. Por isso que deslocou para outro local. É no Conselho Regional de Odontologia, Avenida do Contorno, 7556. É quase a esquina do Olegário Maciel. Queria agradecer a todos vocês pela presença aqui hoje, né, nesse primeiro tempo, e convidar amanhã, para que amanhã a gente possa estar reiniciando os trabalhos, a partir das 10 horas, onde começa com o seminário Direito e Subjetividade, um enfoque para a psicologia jurídica. Obrigado, boa noite.
nosso elemento que entrou. Vocês vão dar por último. Não. Thank you.
Até logo.